Olá, salve, salve! Está entrando no ar, ao vivo pelo sinal digital da TVE, o Estação Cultura desta quarta-feira. E no programa de hoje, vamos saber como será a quinta edição do Kino Beach, que inicia na terça-feira da semana que vem, aqui em Porto Alegre. Vamos conversar ainda sobre o Novembro das Artes, que tem espetáculos, encontro com artistas e shows programados para todo esse mês. Bom, e o Estação Cultura desta quarta-feira conta com a música de Dimitri Servo e Aurélio Éder Copes, que amanhã apresentam o concerto 50 Minimal. Bom, e vamos iniciar falando sobre linguagens artísticas. Durante dois meses acontece aqui em Porto Alegre a quinta edição do Kino Beach. Um tema central vai orientar toda a programação deste ano. O tema é abundância, será investigado nas diferentes linguagens como música, cinema, teatro e artes visuais. Eu converso agora com o Gabriel Cevalos, criador e curador do Festival Kino Beach. Seja bem-vindo aqui mais uma vez à Estação Cultura. O diferencial desse ano é a questão da temática, né? Exato. Boa tarde, obrigado pelo convite. Mais uma vez nós dois aqui na resistência, né, do festival e também da própria TVE. Realmente, esse ano o festival, ele congrega na sua programação os quatro formatos das edições passadas. Então, uma espécie de autocelebração do festival nesse quinto ano, em que o festival ele meio que se autocelebra e comemora 5 anos de vida. Então, ele faz um apanhado de 4 anos passados e inclui nesse ano, então, todas as linguagens e formatos dos festivais passados. E inclui ainda algumas novidades, principalmente nortear toda a programação a partir de um macrotema. Esse macrotema é essa palavra abundância, que se desdobra nos seus, enfim, sinônimos e significados para jogar essa provocação. É realmente um conceito filosófico, assim, em que se joga para o público e para os artistas essa provocação de pensar o mundo a partir dessa palavra e dos seus desdobramentos. Então, a programação ela tem essa abundância clara, realmente, no seu formato de 2 meses. Nesse primeiro mês, centrado nas atividades ao vivo, em teatro, nos centros culturais. E a segunda metade, focada mais nas exposições de artes visuais. Bom, falar em celebrar as edições anteriores é importante também, principalmente na ideia do que o Kino Beach tem a... como premissa de ser de ponta, ter a vanguarda. E a gente sabe que justamente esse tipo de arte é uma arte de resistência, é uma arte que tem um difícil, às vezes é difícil até um acesso por questão do próprio fomento a esse tipo de arte. Exato. Então, também é importante celebrar o próprio projeto dentro dessa ideia também, né, Cevalos? Exatamente. E falando em fomento, preciso levantar que o festival ele é financiado pelo Procultura, pela Lei de Incentivo ao Estado. Isso que é um mecanismo fundamental, com o patrocínio da Oi e também da Ambev. E sim, o festival ele resiste e insiste, né, em manter uma programação que propõe o novo, que propõe um olhar não convencional a linguagens já estabelecidas, como a música, como o teatro, como, enfim, as artes performáticas, as artes visuais. Então, ele realmente é um festival de arte contemporânea, assim, no seu... Na parte literal da palavra, né? De propor uma arte que é produzida agora. Obviamente que se baseia, enfim, no que foi feito no passado, mas ele propõe um olhar realmente para agora e para frente. Bom, tanto com o próprio tema, né? A abundância é algo que está muito perene nesse momento, muito presente, né? Principalmente na questão da informação. Exato. Bom, alguns destaques dessa programação, Gabriel, para a gente poder ter um entendimento de que artistas, de que representações artísticas e de que, podemos assim dizer, que escolas ou pensamentos artísticos estão representados. Sim. Nesse momento? Um destaque é uma produção comissionada pelo festival, é um espetáculo para o teatro, que mistura diversas linguagens das artes performáticas, da criação sonora, das artes visuais, do cinema, que é um trabalho em que eu convidei duas artistas, a Isabel Nogueira e a Mirna Spritzer. São duas artistas locais, uma atriz e uma artista, uma musicista, artista sonora, para criar uma peça a partir de textos de autoras mulheres,
Então foram reunidos 10, por volta de 10 textos de autoras, para a criação de um espetáculo para o teatro, em que o improviso e a poesia sonora, a dramaturgia se mistura com esse ambiente de abundância de ideias e de pensamentos de mulheres. Bom, e também uma abundância de, como eu posso dizer, de questões artísticas juntas, né? Exato. Tem projeção também nesse... Exato, tem um fragmento do... É uma narrativa que vai misturando vários elementos. E um deles é o filme Um Corpo Feminino, da Thaís Fernandes, daqui de Porto Alegre. Então, parte desse curta-metragem, ele se soma à narrativa para fazer algumas perguntas dentro desse espetáculo. Bom, a programação é extensa, né? Durante esses dois meses, do dia 13 de novembro até 13 de janeiro do ano que vem. Então, a gente pode buscar mais informações procurando o Kino Beach lá no Facebook e também tem um site que é o kinobeach.com. Exato. kinobeach.com e o facebook.com/kinobeach para mais informações sobre o festival que começa em breve. Obrigado pela tua presença aí, espero te encontrar no ano que vem, mas antes disso, com mais novidades, aparece por aí, por favor, Graciela. Exato, obrigado, valeu. Certo, até a próxima. Bom, amanhã, a partir das 8 da noite, o Dimitri Servo e o Aurélio Eder Copes realizam o concerto 50 Minimal. Eles mostram obras próprias e de compositores que representam um movimento minimalista como o Terry Riley. Bom, é com essa obra que a gente já começa a apresentação de hoje? Em si. Em si. Bom, com vocês então. Thank you.
O Dimitri e o Aurélio continuam conosco. Daqui a pouco a gente conversa sobre o concerto que acontece no dia 8, quinta-feira, lá no auditório dentro da URGS, do Instituto de Artes. Bom, até o dia 25, sempre às sextas, sábados e domingos, acontece o Novembro das Artes no Centro Municipal de Cultura. A iniciativa é de 5 grupos teatrais que promovem até o final do mês uma maratona de 9 espetáculos, encontros com artistas e shows. Eu converso agora com a Camila Bauer, diretora do Grupo Gompa, um dos responsáveis pelo evento, e com a Laura Hickman, atriz do Grupo Gompa. Sejam bem-vindas aqui ao Estação Cultura. Vamos começar falando dessa ideia geral de ocupar, tipo, resistir, estar nesses espaços com esses 5 grupos, Camila. Então, o projeto veio, na verdade, de 2 ocupações que foram feitas individualmente, uma do Gompa e outra da Incommodity, né, no Centro Municipal de Cultura. Quando a gente descobriu que a gente ia estar ao mesmo tempo em cartaz, a gente já tem parceria em alguns trabalhos, então veio essa ideia de fusionar, de algum modo gerar um evento e convidar outros grupos para participar, tentando fazer um ato de resistência mesmo, né, de entender que a gente junto é mais forte, e também de mobilizar mais artistas, gerar um pequeno movimento dentro do Centro Municipal de Cultura, né? Nesse sentido, com uma programação diversificada para criança e para adulto, também com bate-papo, shows, então veio muito desse movimento, né? Então, a princípio, é Gompa, Incommodity, as outras 3 companhias, quais são? Daí a gente convidou o Quimera para fazer também, que tem um espetáculo com o Grupo Atelier, no Teatro Renascença, e o Coletivo Desvio, que está com o... Ninguém me disse que haveria um disco como esse. Que haveria disco como esse. Bom, vamos falar agora especificamente do recorte que vocês fizeram, né? Uhum. Para essa mostra aí. Tipo, tu tá numa peça infantil, que tu não falaste, né? Que a ideia é tipo, todos os públicos, então um dos públicos também, que o Gompa também trabalha, é um projeto infantil, não é isso? Isso, que é o Chapeuzinho Vermelho. Na verdade, é uma peça que ela é pensada tanto para adultos quanto para crianças. Ela propõe diferentes camadas de leitura para cada um desses públicos. Então, por isso que a gente faz essa peça de tarde, às 4 e também às 8h30, porque a gente propõe que ela una esses, que tu possa ir com os teus filhos, mas que não seja uma peça somente para os teus filhos, que ela te ofereça também uma camada de leitura. É uma peça que está tendo uma circulação muito legal no país, assim, a gente já teve em vários festivais, já em São Paulo, Belo Horizonte, Londrina, festivais de teatro muito legais, assim, aqui do país. Então, a gente vai estar em cartaz nos dias 23, 24 e 25, nessa ideia de ser tanto de tarde quanto de noite, a mesma peça. Interessante. E outras peças que vocês estão vendo nesse recorte, que vocês tiveram que tirar... que o grupo tem outros espetáculos, né, em repertório, como é que foi esse recorte? Agora, no Novembro das Artes, a gente está então com o Chapeuzinho, com o Pequeno Príncipe, que daí é para criança, né, uma adaptação da obra do Saint-Exupéry, e de noite a gente está com Inimigos na Casa de Bonecas, que é uma adaptação de 2 obras do Ibsen, um espetáculo que surgiu a partir de um prêmio que a gente ganhou na Noruega, né, para a montagem de textos do Ibsen. Então, ele estreou em maio no Instituto Ling, e agora ele está voltando, então, num palco italiano, né, um formato de palco italiano, compartilhando a temporada com o Pequeno Príncipe. Então, a gente fez essa pequena ocupação ali, né, convidando esse outro grupo, que vai estar também fazendo espetáculo adulto e infantil. E na sala Álvaro Moreira vai estar o repertório da Incommodity, que são 3 espetáculos também, 3 espetáculos para adulto. O primeiro já foi, no final de semana passado, né, então tem mais 2 trabalhos deles ainda que vão estar... ali também, um deles que é o A Vida Dele, o Dentro Fora, que é um espetáculo que viajou bastante, o Brasil também, super premiado, né? A gente está tentando que seja uma programação, ela é enxuta, são 9 espetáculos, mas espetáculos que a gente acredita bastante, assim, né? E o movimento sobre rodas paradas, que é uma peça que ela começa no estacionamento, né? Usa carros de verdade e depois vai para Álvaro. É um espetáculo que foi feito da Incommodity lá para o estacionamento do Teatro de Câmara, também como uma forma de resistência, como ela já estava fechado. Então, eles construíram para o estacionamento e agora adaptaram para o estacionamento do Centro Municipal ali. A ideia também é ter uma mostra que tenha uma representatividade do que está sendo produzido aqui também, mas também desses espetáculos escolhidos também que gerem discussão, que gerem também algo além de simplesmente exibir os espetáculos, né? São trabalhos, na verdade, que lidam muito com a dramaturgia contemporânea e vários deles com dramaturgia também feita em processo de ensaio, né? Adaptada por grupo. Por isso que, por exemplo, nesse final de semana, às 5 horas, no domingo, às 5 horas, vai ter um bate-papo sobre dramaturgia de grupo mesmo, né? Como que os grupos constroem dramaturgias, né? Dramaturgia da palavra, às vezes com movimento, dentro desses processos colaborativos.
né? Então isso tem a ver com essa estrutura dos coletivos mesmo que estão envolvidos. E na semana seguinte, também no domingo, 17 horas, tem um bate-papo sobre teatro de grupo e estratégias de resistência. Então, como que os grupos estão se articulando para se manter firmes e fortes nesses momentos políticos tão desoladores para a cultura, né? Bom, é a ideia de como fazer as coisas sem alguns aportes que são importantes, públicos, né? Como um ministério Exatamente. Que pense a cultura, como secretarias, uhum. e principalmente os investimentos, como a gente falou, dos fundos, e que são importantíssimos, né? Essa é uma iniciativa, totalmente independente dessas companhias, na verdade, né? Então, não tem nenhum patrocínio, não tem nenhuma subvenção. É uma primeira experiência que a gente está tentando, assim, enquanto grupos, né? De se articular. Tem outros movimentos que estão acontecendo também. O da Usina das Artes é um movimento importante também, né? Que está tendo de articulação de grupos. Porque é isso, ou a gente se une e repensa alguns sistemas, né? De criação, especialmente de compartilhar com o público. Como que a gente leva o público para o teatro, né? Porque nesse momento que a gente está vivendo é isso ou não sei. É interessante ser propositivo, então, para o próprio público, não só para quem é da área das artes cênicas ou de qualquer forma artística, está lá para pensar e ajudar a colaborar, como também quem gosta, né, quem acompanha e sente a necessidade e sabe o quanto isso é precioso, também comparecer ao Novembro das Artes, que vai até o dia 25 de novembro, não, não é isso, né? 25 de novembro. 25 de novembro, exatamente, né? 25 de novembro, no Centro Municipal de Cultura aqui em Porto Alegre. Mais informações e a programação completa também no site da Prefeitura, no www.portoalegre.rs.gov.br/SMC, Secretaria Municipal de Cultura. Bom, obrigado, meninas, pela presença aqui, boa sorte aí e seguimos juntos. Obrigada. Até a próxima. Bom, o Salão de Artes Plásticas da Câmara Municipal de Porto Alegre premiou nesta terça-feira os seus vencedores. Todas as obras selecionadas ficam à exposição nos espaços do Legislativo Municipal para visitação do público até o dia 6 de dezembro. Ao todo, a comissão julgadora analisou quase 100 portfólios de artistas de 15 cidades gaúchas. O total selecionado foi de 54 obras que formam o salão deste ano. Originalidade e contemporaneidade foram critérios para a escolha. Que a gente possa, como casa de expressão da pluralidade da cidade, que a gente possa aqui também ser uma forma ou um espaço de projeção das artes, né, que é um tipo de manifestação que sempre deve ser valorizada como algo que brota da consciência e da vontade daquelas pessoas que compõem o que na pluralidade a gente chama de povo. Esta é a 22ª edição do Salão, que acontece a cada 2 anos. Um evento já tradicional de valorização da arte contemporânea que foi criado por lei do então vereador, o escritor e jornalista Josué Guimarães, em 1952. Neste ano, o homenageado da mostra é o artista Brito Velho. Ele que dedica o trabalho principalmente à pintura, mas também desenvolve outras técnicas, tem uma obra da fase atual do seu trabalho exposta no salão. Basicamente, eu sou pintor, né? Porque eu comecei a recortar a figura, você está vendo a minha figura ali? Eu comecei a recortar e tirar da tela. Eu recorto e pinto dos dois lados. E também faço gravura, faço desenho. E essa é uma nova fase, porque eu estou... Cada vez a cor está mais forte no meu trabalho, cada vez mais vibrante. Estou há 52 anos nisso, que de repente vale a pena. A gente recebe um carinho no caminho, entende? Acontece um carinho aqui, um carinho lá. E a gente se sente incentivado para continuar trabalhando. A abertura da exposição reuniu o público das artes. Foram distribuídos os prêmios da mostra. Além das menções honrosas, 5 artistas foram consagrados com o prêmio Incentivo à Criatividade, no valor de R$ 2.500. André Antunes, com a série de fotografias Cáutio sobre asfalto e outros atalhos. Carusto Camargo e as fotografias sobre cerâmica, coletores agrupamento e coletores negação. Diana Schroppel, com a instalação Helena Landkraut, no Brasil, a comemoração de um centenário. Izzy Feijó e as pinturas Silêncio e Investigação em torno da palavra Eu. E Marcelo Bordignon, com as pinturas Em Olhos sobre Tela.
A primeira colocada do salão foi a artista Mariana Rieira, com o prêmio aquisição de R$ 9 mil. Do conjunto de desenhos e pinturas da artista, a obra Grande fica agora para o acervo da Câmara de Porto Alegre. É uma série de trabalhos já um pouco antiga que eu venho fazendo. São sempre pessoas deitadas, sempre conhecidas, a partir de fotografias que eu mesma faço. E a partir da fotografia eu vou construindo a imagem até chegar nesse resultado. Porque artista não vive só de arte, então a gente tem que se desdobrar em mil para conseguir dar conta. E é bom ter um incentivo, né? E poder ver o resultado, ver exposto. Fazer um pequeno intervalo e logo após tem mais Estação Cultura ao vivo aqui pela TV. Concerto 50 Minimal é uma celebração ao movimento minimalista que surgiu nos anos 60, 70 e preconiza a utilização do mínimo essencial. Foi justamente esse movimento que uniu Dmitry Servo e o Aurélio Eder Kops
que eles mostram esse trabalho desenvolvido a partir de amanhã, das 8 da noite, lá na URGS. Na realidade, vocês já se encontraram em outros palcos, fazendo outras sonoridades, mas a sonoridade é uma que atrai muito vocês também, né? Sim, eu e a Areia, a gente já tem uma amizade de muitos anos e tanto eu quanto ele como compositores, nós temos influência do minimalismo em nossas obras e agora estamos pela primeira vez trabalhando juntos com essa linguagem, com essa estética. Bom, essa estética que é super inovadora na questão de diminuir um pouco das notas, né, podemos assim dizer, da utilização e entrar nesse ritmo que é, de certa forma, cíclico, né, também. Exato, é uma música que é um evento sônico puro. Ela não tem aquelas antecipações, expectativas que a música, digamos, usual cria no ouvinte. Então, ela é um evento sônico puro que requer um outro estado de mente e também uma concepção circular da forma musical. Bom, eu até estava pensando como seria a apresentação de vocês e eu ouvi esses pedais. Os pedais, hoje em dia, tem uma referência muito grande a esse minimalismo também para essa questão dos próprios pedais de looping, loop station, trabalhando bastante essa questão e hoje em dia muito também na música pop, na música mais popular, né? Claro, o minimalismo começou nos anos 60, ele teve muita repercussão e muita influência no ambiente, digamos, da música de concerto, música clássica ou erudita, como a gente pode chamar, mas também foi um estilo que rompeu as barreiras, né? Porque ele foi influenciado pela música pop na época, pelo rock, pela música psicodélica, rock psicodélico da época, mas ao mesmo tempo ele influenciou, então, muita gente da cena eletrônica pop, digamos, dos anos 70, 80, 90 e hoje em dia, fazem referência a alguns desses compositores, principalmente a Terry Riley, que foi o compositor da primeira obra que a gente tocou, por causa dessa questão do loop, dos sintetizadores, dos pedais e tal. Bom, e o pessoal vai ter uma oportunidade não só de ouvir você tocando essas composições desses grandes compositores do estilo, mas também poder conversar, né? Vai ser na segunda-feira, acontece também em Pelotas, Universidade Federal, e vocês têm mais uma data no interior. E todas essas apresentações também tem workshop e palestra, isso? Justamente. A gente tem o apoio do Procultura, do Governo do Estado, para fazer uma turnê em 3 cidades. Porto Alegre, com apoio da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, Departamento de Música, Universidade Federal de Santa Maria, também apoio do Departamento de Música, e Universidade Federal de Pelotas. Então, nós estamos fazendo para os estudantes uma palestra e uma oficina de performance da música em si, com todos os estudantes, e depois o concerto. Então, já fizemos Santa Maria semana passada, estamos fazendo Porto Alegre essa semana e semana que vem Pelotas. Pelotas, então. O projeto ele foi financiado totalmente pelo FAC, né, pelo Fundo de Apoio à Cultura do Rio Grande do Sul. Bom, a gente está com o programa estourando para a gente ouvir um pouquinho mais de música. Eu vou relembrar, então, amanhã, a partir das 8 horas, no auditório Tasso Correia, que fica ali na Universidade Federal, no Instituto de Artes, na Rua Senhor dos Passos, 248. Queria pedir para vocês encerrarem o Estação Cultura com mais um pouquinho de música, mas para ver as músicas inteiras e poder conversar sobre elas e entender um pouco mais, passa nesses 2 concertos que ainda restam e ainda conversa com os guris. Obrigado, Dmitry. Obrigado, Aurélio. Obrigado. Certo? Obrigado. A Estação Cultura de hoje fica por aqui. Por favor, um pouco mais de música para nós.